É muito comum, no final da consulta, o paciente perguntar o seguinte: doutor, qual que é melhor, óculos ou lente de contato? E muita gente me pergunta isso no final da consulta, então eu achei melhor fazer um vídeo só sobre esse assunto, explicando um pouquinho mais sobre isso. Meu nome é Gilson e eu sou oftalmo aqui em Belo Horizonte. É muito comum os pacientes me pedirem orientações sobre lentes de contato. Tem paciente que fala assim: doutor, se tiver que usar óculos, eu prefiro que seja lente. Bom, como que funciona? Para quem já usa óculos há muito tempo, o paciente já vai na consulta sabendo que o mais comum de acontecer é o grau mudar um pouco. Então, ele já está habituado com isso. E aí o paciente já troca o óculos após a consulta e fica tudo certo. Mas e quando o paciente vai para uma consulta de rotina e ele não usa óculos ainda, e durante a consulta a gente descobre a necessidade de usar, muitos pacientes ficam até assustados na hora que a gente dá a notícia. E qual que é o ponto aqui? Muitas vezes a pessoa acha que enxerga perfeitamente, mas na hora que a gente coloca a pessoa para enxergar a tabela, para ver aquelas letrinhas, aí a pessoa percebe que a visão não é tão boa assim. E a gente usa uma tabela para isso. Existe uma distância correta, tem que ter uma luminosidade adequada para o exame. Tudo isso tem que ser analisado de uma forma exata. Ou seja, a gente usa uma série de elementos para poder ajudar a fazer o diagnóstico correto, o diagnóstico mais preciso possível. Agora, um outro ponto muito importante é que a pessoa às vezes acha que enxerga bem, mas na verdade ela enxerga bem só de um olho, e não é raro acontecer isso. Não é raro acontecer da pessoa não ter grau em um olho e ter um pouquinho de grau no outro olho. E no geral, como a pessoa não percebe, ela acaba sempre vendo com os dois olhos, ela acaba não tendo essa noção. Ela acaba não percebendo isso e ela acaba, entre aspas, tendo uma vida normal, uma visão normal, e ela nem se atina para isso. Isso é muito comum de acontecer. Bom, o que eu preciso levar em consideração para saber se a pessoa pode ou não usar lente de contato? Primeira coisa, isso é o mais óbvio, o mais importante de tudo. O médico oftalmologista precisa examinar a pessoa. Sem os aparelhos corretos, sem os exames necessários, sem essa avaliação minuciosa, a gente não consegue dar uma resposta precisa. O oftalmo, sem a lâmpada de fenda, ele não faz nada. Pede, por exemplo, o mecânico trocar a pastilha de freio do seu carro fora da oficina dele. É muito difícil, é muito mais complicado e acaba que ele não consegue fazer isso. Aqui na oftalmologia é a mesma coisa. A gente depende da aparelhagem correta para dar um diagnóstico, para fazer um tratamento, para poder dar uma orientação para a pessoa. E o que que a gente precisa avaliar? A superfície corneana inteira através de uma biomicroscopia muito bem feita. A gente precisa avaliar se existe alguma coisa que impeça essa pessoa a usar lente de contato. Coisa, por exemplo, um pterígio muito elevado que pode acabar causando uma irritação muito grande na pessoa e acaba piorando a situação ao invés de melhorar. Outro exemplo, uma córnea irregular que pode predispor, por exemplo, a pessoa ter uma úlcera de córnea ou uma alteração do endotélio corneano que possa causar uma repercussão grave na pessoa. Ou seja, tudo isso a gente tem que levar em consideração. E isso que eu acabei de falar, a gente consegue detectar através de um exame que chama microscopia especular. Um exame sensacional, muito importante para quem trabalha com córnea e com cirurgia. Que mais? Precisa avaliar a curvatura corneana para saber se essa pessoa tem, por exemplo, um ceratocone. E para quem não sabe, ceratocone é uma alteração da córnea, onde a córnea vai ficando mais fina e mais curva. E como o próprio nome já diz, é uma córnea em forma de cone. E assiste o vídeo que eu falo sobre isso. O vídeo ficou muito bonito, ceratocone. E lá eu explico de um jeito fácil esse assunto, super tranquilo de entender. Eu vou deixar aqui em cima o link do vídeo. E para quem quiser saber mais detalhes de anatomia dos olhos e uma correlação entre a anatomia e as funções de cada parte, eu estou preparando uma aula muito importante sobre isso. E ainda mostrando como que a gente pode ter uma visão saudável por toda a vida, eu vou deixar na descrição do vídeo como que faz o acesso a essa aula. Ficou muito bonita. Eu deixei lá no Hotmart. Ficou uma aula bem interessante, uma aula fácil de entender. E para quem está fazendo segundo grau, ou então pré-universitário, ou estudante de medicina, ou de alguma área de saúde, ou até mesmo uma pessoa que não é da saúde, mas quer saber um pouquinho mais sobre isso, ficou lindo, lindo, lindo. Uma aula muito bonita, vale a pena. Agora, como é que eu vou definir se a pessoa pode ou não usar lente de contato? Tem uma série de fatores que eu preciso levar em consideração. Por exemplo,
idade da pessoa. Muitas vezes é um adolescente que não tem tanta destreza ainda, um cuidado maior com as coisas. E aí a gente vê que não chegou o momento ainda para começar a usar a lente de contato. E é importante deixar registrado aqui, tem situações que até criança precisa usar lente de contato. Claro que vai exigir uma supervisão super rigorosa dos pais ou dos responsáveis. Eles é que vão cuidar de tudo, para que a criança possa usar as lentes de contato de uma forma segura. Mais ainda, é muito importante ter a orientação do oftalmo sobre esse assunto. E sobre isso, eu quero fazer uma consideração no final do vídeo. Bom, além da idade, eu tenho que levar em consideração a função que a pessoa exerce. Quer ver um exemplo? Uma pessoa tem miopia, ela não tem astigmatismo, a córnea é limpinha, ela é transparente, uma córnea regular, mas ela trabalha o dia inteiro na construção civil, onde tem poeira, areia, um ambiente com muito resíduo, venta muito. Você acha que essa pessoa é uma boa candidata a usar lente de contato? Não é uma boa candidata. Então, esse tipo de análise a gente precisa fazer também. O que a pessoa trabalha, isso é muito importante, a função que a pessoa exerce. Uma outra coisa muito importante é que tem situações que a gente tem que levar em consideração a curvatura corneana dessa pessoa. Se a pessoa tem às vezes 1,5 grau, 2 graus e meio de astigmatismo, muitas vezes não dá para ser uma lente de contato comum, tem que ser uma lente de contato tórica, por exemplo. Lente tórica é um tipo especial de lente de contato gelatinosa muito usado para astigmatismo. É uma lente muito usada, uma lente muito boa, e ela tem essa capacidade de conseguir corrigir de forma correta o astigmatismo. Ela fica na posição exata que precisa, no eixo e no grau que a pessoa tem. E um dia eu vou fazer um vídeo específico sobre isso, para deixar bem explicado esse assunto. Agora, se for uma córnea irregular, ou se essa córnea tiver, por exemplo, uma curvatura muito importante, a gente já muda para outros tipos de lente de contato. Por exemplo, as lentes rígidas. O nome correto é lente de contato rígida gás permeável. Eu gosto muito desse tipo de lente, são lentes sensacionais. Elas são super indicadas em graus altos de miopia, hipermetropia, astigmatismo, ceratocone, afasia, degeneração marginal pelúcida. E eu vou fazer um vídeo só sobre esse assunto, mas a afasia é quando a pessoa não tem o cristalino. Às vezes um trauma ou uma complicação de uma cirurgia, a pessoa pode ficar sem o cristalino. E aí se dá o nome de afasia. Cristalino é uma lente natural que a gente tem dentro do olho. Se a pessoa fica nessa condição de afásico, a pessoa tem que usar uma lente com um grau muito alto. E as lentes rígidas são excelentes para isso. Tá dando para perceber que não existe uma fórmula única que sirva para todo mundo? Tem que avaliar cada caso com muito detalhe. E a gente precisa analisar muitos parâmetros para poder definir qual que é a melhor forma de tratar cada paciente em cada caso. E é isso. A oftalmologia é uma área maravilhosa e eu sou suspeito para falar, eu adoro o que eu faço. Eu sou muito realizado profissionalmente, eu gostaria de ter a liberdade de falar uma coisa agora para vocês. Eu fiz vários vídeos sobre lente de contato, depois assiste lá. Todas essas orientações, essas aulas que a gente dá aqui, tudo isso é para ajudar as pessoas. Mas nada disso vai substituir a presença física do paciente, do oftalmo, na hora da consulta. O seu oftalmo vai te orientar de forma correta sobre o que você tem. E ele vai avaliar a sua córnea de uma forma completa, para saber qual o melhor tipo de lente que você pode usar. E mais, ele vai te falar se você pode ou não usar lente de contato. Tem caso que pode usar óculos e lente. E tem outros casos que pode usar só óculos. E tem caso que só pode usar lente de contato. E realmente, aqui cabe aquela famosa frase: cada caso é um caso. E por que eu estou insistindo nisso? Porque através dessa prevenção, desse cuidado, desse zelo, é que a gente vai conseguir evitar complicações gravíssimas. E se você soubesse o que uma úlcera de córnea que foi causada pelo uso indevido de uma lente de contato, feita muitas vezes sem orientação médica, e se você soubesse ainda a complicação que isso pode dar para a pessoa, olha, tem que ter uma avaliação específica do oftalmo. Isso é muito importante. Isso precisa acontecer. Eu gosto muito de lente de contato, gosto muito, mas tem que ter uma boa orientação e ser super bem indicado. Tem que dar muita orientação para o paciente. Já o paciente, por outro lado, tem que ter muito cuidado para tirar, para colocar e para poder fazer a higiene. Tem que fazer de forma bem feita essa parte. Para cada tipo de lente, existe uma solução específica de limpeza e tem que seguir todo um passo a passo. Isso é muito importante. Tudo bem? Eu falo muito de lente de contato no meu Instagram. Eu deixei lá várias postagens sobre isso. Limpeza, higiene, como tirar as lentes, como colocar. E quem quiser, confere lá. E além de lente de contato, eu tenho falado muito sobre oftalmologia em geral, medicina, saúde, coisas boas para a nossa vida de uma forma mais ampla, de uma forma geral. Eu gosto muito do Instagram. E é até difícil pensar que eu nunca tinha tido uma rede social. É até difícil de acreditar, eu sei.
E para quem quiser, confere lá. Uma outra coisa que eu tenho pedido para as pessoas é para poder deixar aqui nos comentários o que que você pesquisou que acabou te trazendo até esse canal. Como que você me conheceu? Isso ajuda muito a entender melhor como fazer mais pessoas a terem acesso a esse conteúdo que a gente deixa aqui. Então deixa nos comentários, combinado? Hoje a gente falou um pouquinho sobre alguns fatores importantes na hora de decidir sobre o que usar, óculos ou lente de contato. E mais uma vez, um grande abraço e até o próximo.